Grupo Pereira! Grupo Pereira trabalha no ramo da confecção, isso mesmo! Grupo Pereira tem lavanderia, Grupo Pereira tem loja de tecido e também trabalha com fabricação de roupa jeans. Então, qualquer dúvida, segue aqui, o Instagram está aqui embaixo, olha! Há 40 anos, tudo que faço, tento apresentar o meu melhor: o melhor show, a melhor música, a melhor experiência. Hoje! Apresento o que é, na minha opinião, o melhor site de jogos do mundo: o Aposta Ganha. Melhor porque aqui você pode jogar online a partir de um real, encerrar o seu jogo quando estiver ganhando, sacar seu prêmio na hora via Pix. Aposta ganha, nesta eu assino embaixo. Ferreira Distribuidora, onde você vai encontrar água e gás para a sua casa. Somos distribuidora distribuidor direto da Água Lustral, também da Água Bom Jesus e da Água Tur E também temos parceria com a Ultra Gás e a Brasil Gás para o melhor preço de gás da cidade. Lembrando que somos a entrega mais rápida da cidade, então vem você também para a Ferreira Distribuidora. E se eu te desse mil reais? Aqui na Pernambuco, o Associado concorre a mil reais todo mês pela promoção Associado Premiado. Para concorrer basta estar com seu pagamento em dias. E tem mais, nosso clube de descontos e vantagem cresceu. Associado PPV tem instalação e um mês de internet grátis na Rede.com. Faça parte da associação que mais cresce em todo o estado, Pernambuco, Proteção Veicular. A Delta Elétrica Vertentes situa-se aqui na rua que dá acesso à Rua São José, em frente à Leotex. e temos também a loja matriz em Frei Miguelinho, em frente ao Hospital Municipal. Aqui você vai encontrar tudo que você precisa para a sua construção. Tudo que você precisa em um só lugar. Dividimos os cartões até 10 vezes sem juros. Pisa ao teto com o melhor preço para você. Venha você também conhecer as nossas lojas. PAF, plano de assistência familiar. PAF, o plano da sua família, venha sendo do nosso associado. Hoje estamos com uma parceria com a clínica Espaço Vida, que temos até 50% de descontos em consultas médicas em exames laboratoriais, em ultrassom, em dentista e muito mais. Você quer cuidar da sua família? Então vem ser um dos nossos associados. Plano de Assistência Familiar. Como é que você se sente ao estar dirigindo seu veículo sem habilitação e se deparar com a fiscalização de trânsito? Você fica com medo, não é? Aqui na Auto Escola Vertentes você vai conquistar sua primeira habilitação e também dos serviços de renovação. Aqui temos salas climatizadas e professores qualificados para as aulas de moto e também de carro. Aqui na Auto Escola Vertentes facilitamos a forma de pagamento para você, seja no cartão ou no crediário. Corre para a Auto Escola Vertentes você também. Então, galerinha, vem conhecer comigo o pôr do sol mais lindo da tua vida aqui no Mirante Pôr da Serra. Vamos nessa? Vamos ter show ao vivo todo final de semana. Vamos ter shopanas, parque para suas crianças se divertir, lanchonete, lojas e conveniências e banheiros e muito mais. Então vem conhecer o pôr do sol mais lindo da tua vida. Boa, boa noite, galerinha. Mais um podcast do voltinho. Hoje o hashtag 070. Hoje estamos trazendo aqui um empresário da cidade que agora também é um pré-candidato a vereador, nosso pois amigo. Dele. O Helto seja bem-vindo, Helto. Boa noite. Boa noite, Valtinho. Boa noite, Jordim. Boa noite, Emanuel. Boa noite, Internautas. Sejam todos bem-vindos. Pessoal, é com muita satisfação e alegria no meu coração que estou aqui hoje participando do podcast dessa fera. Sou seu fã. Obrigado, obrigado. Rapaz, você é, é um exemplo para nossa cidade. Pessoal, é isso aí. Estamos aqui, graças a Deus e Deus nos deu a oportunidade, certo? Vamos lá começar um pouquinho, conhecendo um pouco da história de Welton, né? Welton okay. é natural da onde, Welton? Sou natural de Rio Formoso, uma cidade é, da Zona da Mata, próximo a Tamandaré. Próximo a Tamandaré. Aí como foi? Nasceu lá, só foi nascer... Só nasci, ou... lá, só nasci lá, só nasci lá, lá, me criei em São Paulo, meus pais vieram para o Pernambuco de volta, que eles são naturais daqui, Pernambuco, certo? Yeah. Aí em 2003 a gente retornamos para Pernambuco. 2013 eu voltei para o Rio também. Não, a gente veio para é para queira ou não queira a gente voltou para lá. E meus pais sempre foram de não parar em lugar assim. Eles passavam um tempo em um canto, passavam Sei. outro. Aí se firmaram aqui em um lugar que é próximo de Frei Miguelinho, que é distrito de Frei Miguelinho, né? Que é Topada, um lugar que tem lá. Passei pouco tempo e depois vim morar em Vertentes. No caso você veio com eles, morou aí, morou aí. Isso, exatamente. Morou um pouco em Guelinho. para chegar em Vertentes. Chegou em, em Vertentes que ano? Cheguei em Vertentes no ano de 2017. 2017. 2017. A fase em três sete anos. Isso. Sete anos. É, o Elto sempre estudou como foi. Sempre estudei, né? Assim, a necessidade, você sabe que é que faz um momento. Então eu tive que parar os meus estudos no primeiro ano para trabalhar. Vinha uma necessidade, fui trabalhar em Toritama, na época. Morando em Topada. Morando em Topada. Fui trabalhar em Toritama, no ano de 2003. Minha mãe faleceu em um acidente de carro, em Águas Pretas. Aí tive a necessidade de sair para trabalhar. Aí é uma história muito longa, mas se resume em muita luta, muita dedicação, honestidade. E hoje estou aqui. Hoje está aqui, é um Pai de família hoje, é isso? Sou pai de família, tenho três filhos, tenho um, um com 17, já 18 anos, um de 12 e um de 11. Sou casado, já moro aqui, sou cidadão vertentense e despertou em mim é, um desejo muito grande, Valtinho. De entrar na política. De entrar na política. É, eu estou aqui passando para vocês, pessoal, é, assim, vocês conheciam e conhecem o Elton Cabeleireiro. Mas agora, a partir desse momento, vocês vão me conhecer como o Hélito pré-candidato a Vertentes. A, a, a vereadora na cidade das vertentes, certo? Onde despertou em mim esse desejo. Tô entendendo. Ô Hélito, é, voltando um pouquinho, é, cabeleireiro, você vê, já começou a trabalhar lá em Topado ou só quando para o Já sim, já trabalhei há um bom tempo já. Aliás, eu sou até formador. Eu ensino pessoas a cortarem cabelo também. Entendeu? Entendi. No caso, você, além de cortar, ensina Isso. outras pessoas. Além de trabalhar como profissional, eu sou é, professor também. Já formei muitos barbeiros aqui em divertentes, cabeleireiros, enfim. Entendeu? Já passaram pela minha mão e estão trabalhando, graças a Deus. Eles fizeram seu próprio ponto, né? Começa, tá aí, né? Tá aí. Pra todo mundo, né? Exatamente, Exatamente. Aí decidiu, agora em 2024, entrar na política. Exatamente. Mas esse desejo veio de você mesmo, como foi? Valtinho, na minha família sempre teve políticos. Entendeu? Sempre teve políticos. Meu pai sempre gostou e, e gosta também do meio político. E você sabe que é a democracia, né? A democracia está aí. Então hoje eu me coloco como pré-candidato a vereador na cidade das vertentes pelo um desejo e um anseio de uma vertente melhor. Entendeu? E eu tenho um sonho e esperança. Como todo vertentense também tem, de uma vertente melhor. Por isso despertou em mim esse desejo de trabalho, de transparência. Porque todo mundo me conhece na cidade das Vertentes. Todo mundo sabe que eu sou uma pessoa íntegra, uma pessoa honesta. Entendeu? Eu já tinha um, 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 é, um tempo já aqui na cidade, certo? Um projeto social. Então veja só: há necessidade de pessoas novas na política. E a gente vai chegar nesse ponto. É, eu conheci o Hélito, creio eu, no tempo do Texto dos homens Isso, é? é. Você quando chegou aqui foi logo ingressando, não foi? No é, eu sempre fui da igreja assim, é, pessoal. Eu, eu era ministro da Eucaristia, eu tocava nas missas com os meninos aqui do Texto. A gente, eu sempre fui engajado nas coisas da igreja. <laughs> Bom, Tanto isso. é que eu trouxe a palavra, a palavra de Deus está aqui. E logo mais é, a gente vamos meditar um pouco também que eu acredito que a gente tem muito conteúdo trouxe muito conteúdo para vocês e esse podcast pode ficar aí que vai ser show massa aí, essa vontade de entrar na política veio de você mesmo não foi porque alguma pessoa lhe convidou não assim de antemão foi do meu coração foi como um sonho de Deus um, um chamado de Deus certo eu como pai é, despertou em mim o desejo de entrar na política porque eu quero que os meus filhos, futuramente, fiquem em vertentes. Trabalhem em vertentes. Não precisem sair da cidade das vertentes para ir fora. Nossa cidade ela tem a capacidade de ser uma, uma potência mundial. Dentro da nossa comunidade. Mundial que eu digo assim, uma coisa grande, Valtinho. Você está entendendo? entendendo? Vertentes ela tem a capacidade de ser uma cidade hoje modelo. Aí... I... Com essa vontade que você tem para si mesmo, porque é tipo assim, você tem a vontade de fazer isso que seus filhos, então é filho, o filho de todos os Sim, todos os desejo. E quando eu falo isso, é de todos os pais e mães que estão agora acompanhando a gente, tanto pelo seu podcast, quanto pela minha live. É o desejo dos pais hoje. Tô entendendo. Ô, Hélio, aí para você ingressar tem que ingressar no grupo, né? Exato. Aí você foi convidado para o um grupo. Exatamente. Surgiu assim uma oportunidade para mim, né? É, quem tá acompanhando a minha live e quem tá acompanhando o seu podcast também. É, uma boa noite para vocês, pessoal. É, veio o desejo, como eu falei para você. Estou junto com o grupo de nossa querida Salomé. Que todo mundo conhece, pré-candidata. Tá inclusive, está passando o nome dela agora. Quero mandar um abraço para todos os pré-candidatos também, certo? Do nosso grupo, ok? E ela me deu uma oportunidade, estou aqui, estou junto com eles, porque eu acredito na integridade de Salomé, acredito na sua honestidade, acredito no seu trabalho. Por isso eu estou com eles, porque eu sou uma pessoa transparente. Estou diante de você olhando para seus olhos. E eu posso dizer a você e afirmar, o Elton, tanto cabeleireiro como uma pessoa é, entrando na política, como cidadão vertentense, eu sou a mesma pessoa, Valtinho. Massa. Importa muito isso aí, viu? Aí ela lhe chamou, foi no caso. Assim, eu. É uma longa história, mas assim, surgiu a minha oportunidade de procurá-la. Através de outra pessoa, que não vem ao caso eu falar, mas ela ela me, ela me acolheu tão bem que eu vi nos olhos dela uma esperança, certo? Eu vi nos olhos de Salomé, nossa pré-candidata a prefeita, esperança. E através disso foi que me motivou a me afiliar ao partido dela e acreditar que existem pessoas ainda honestas nesse Brasil da gente. Porque, Valtinho, muita gente desacredita dos políticos do nosso país, da nossa cidade, mas eu digo a você que ainda existem pessoas do bem. Porque quando uma pessoa do bem entra, uma do mal sai, uma ruim sai. Então, eu digo a você sem medo de errar, estamos aqui, estou diante de você hoje, no seu podcast que eu sei que tem uma audiência tremenda, como um cidadão vertentense, como um empresário, um profissional e um pré-candidato. A vereador, deixa eu dar uma olhadinha nas portas aqui para a gente começar a fazer algumas perguntas. É, deixa eu fazer logo até um aqui. O que você vê na câmara de vereadores hoje, se é até particular? Hum. Você vê uma defeitos na câmara de vereadores hoje que pode melhorar? Certo. É, veja só, eu não sou de estar tá assim, como é que se, como é que eu posso me colocar? Eu não participo assim de reuniões que tem, mas vou passar a participar. Não sou de criticar. Vou deixar uma coisa bem clara para vocês aqui, pessoal. Não vou fazer minha pré-campanha falando mal de ninguém, de lado A, de lado B, porque isso não me convém, certo? Vou fazer a minha parte, trabalhar pelos cidadãos de vertente, com transparência. E eu digo a você: muita coisa tem por aí, mas eu não vou apontar dedos porque pessoas que estão aqui acompanhando sabem. Entendeu, Valtinho? Pessoas sabem. Não precisa eu, eu apontar o dedo e falar alguma coisa, não. Que todo mundo sabe. Uma. Qual a motivação por trás da decisão de se candidatar a vereador enquanto mantém a carreira de cabeleireiro? Pronto, vamos começar por a minha parte como profissional e empresário, ok? Assim, eu acredito que não vai mudar em nada. Assim, vou dizer a você, começando por cabeleireiro, não vai interferir, entendeu? na outra parte. Porque o meu lado profissional eu coloco como meu lado profissional em todas as áreas. Então veio para somar uma coisa com a outra, entendeu? Mas assim eu acredito para você que a gente tem como a gente trabalhar, porque você vê que tem muitas pessoas que trabalham aí de dia em um lugar, de noite em outro, muda os horários, faz uma junção. Então eu acredito nessa junção. E eu digo a você, de todo o coração, tem como a gente trabalhar. Todo mundo junto. Ninguém se beneficia com nada, certo pessoal? Uma coisa que eu digo para você: todo mundo trabalha junto, tanto dentro daquela casa, entendeu? Tanto dentro da câmara de vereador, como em qualquer lugar. Você como profissional você sabe disso. Agora você é preciso você ter paciência, você ter planejamento e você ter estratégia para você manter as suas coisas. Que a gente sabe que hoje tem que existir um controle. Então pessoal, tudo tem que ter um controle. Certo? Como você pretende conciliar a agenda como cabeleireiro e as demandas de uma campanha política? Pronto. Pessoal, outra coisa que você abordou. Eu tenho já pessoas profissionais que pretendem trabalhar comigo como cabeleireiro. Como Mas assim, falou, né, você Isso. Exatamente. Pessoas. Então não vai interferir em nada, certo? A gente tem que dar atenção para ambas as pazes. Assim, você tem que dar a, a certa intenção para o seu trabalho, que é agora, e o trabalho futuro, certo? Então, a junção veio para somar. Dá muito bem para você fazer. Quais são as principais questões ou problemas que você pretende abordar, caso seja eleito vereador de vertentes? Então, Valtinho, aí você agora tocou em uma coisa muito importante, pessoal. Vocês vertentenses que estão agora nos vendo e nos ouvindo... Muita coisa para mudar para melhor. Tem muita coisa, Valtinho, aqui na nossa cidade das vertentes. E você sabe disso. Coisas para melhorar. Eu como pré-candidato, certo? Passa muita gente por mim. Muita gente que trabalha assim, que eu tenho contato e fala. Eu vejo o, o, o olhar das pessoas, aquela esperança que as pessoas têm. quando vêm falar comigo. Porque acreditam em mim. Porque eu sou uma pessoa íntegra e uma pessoa honesta. Tem muita coisa para melhorar, muita coisa para melhorar, seja na área da saúde, do esporte, da segurança pública, certo? Tem muita coisa para melhorar. Os nossos jovens e por aí vai. Quais são as suas principais propostas para melhorar a qualidade de vida dos cidadãos e especialmente em relação na área de saúde e educação? Pronto, vamos lá, vamos começar pela saúde. Né? Vamos começar pela saúde. Há uns três quatro dias eu precisei ir no hospital com meu filho, que estava doente. Por volta de 11 horas da noite, mais ou menos. Cheguei lá. Fez a ficha do meu filho. A menina disse: Tem médico? Tem. O médico tá ali. Aí foi chamar o médico. Que eu não sei o nome no momento também. Veio o cara. Não parecia nenhum médico. Parecia um irmão Léo. Pedidor de, de, de rua. Não é discriminante, pedidor de rua. Chegou. Minha esposa deu um boa noite a ele. Primeira coisa, deu um boa noite a ele. Ele nem respondeu. Deu as costas. Meu filho doente, eu estava próximo assim dela. Ele apenas olhou e disse: Já é manhã De manhã, bom dia. E virou. Prescreveu. Nem olhar no rosto da gente, não olhou. Valtinho, a gente, como cidadão, a gente não somos animais. E nem os animais é para ser tratado dessa forma. Pessoal, você está recebendo? Pessoas estão recebendo estão para trabalhar? Então vamos tratar as pessoas como o ser humano que nós somos e como cidadão vertentes que eu sou. Eu pago os meus impostos para isso, para a gente chegar num hospital e ter um raio-x para gente ser atendido, ter um médico. É, raio-x é semana. Você tem que sair, desculpa, Valtinho. Você tem que sair de vertentes para ir para Toritama, pessoal. Você paga seus impostos para quê? Para saúde. A saúde da gente tá onde, pessoal? Tem que ter, tem que ter um, um bom senso nisso aí, vertente. Você está aí e eu digo a você. Você sabe? Se você precisar, você sabe. A saúde da nossa cidade, ela está de mal a pior. Eu digo a você, Valtinho de coração. E você sabe? Pode continuar. Ele atrapalhei. Pode, pode falar. Não, porque sabe o que aconteceu com com meu irmão. Ele quebrou a perna, mas tem que fazer o um X pra saber, certo. que tem quebrado, né? Teve que levar ele no Tinga do Norte. Tinga do Norte. Ele teve que sair pra Tinga do Norte. Isso, pessoal, é coisa simples. Isso é coisa que a gente paga, Valtinho, pra ter isso. A gente não vive de país das maravilhas igual Alice, não. A gente vive em pleno século XXI para sair de uma cidade para outra para fazer um raio-x você que está me ouvindo agora nesse momento tanto pelo podcast de Valtinho quanto pela minha live no Instagram você tem que sair de Vertentes para ir para um banco que não tem na nossa cidade um banco isso é uma vergonha as pessoas de Vertentes estão com medo de sair nas ruas tanto à noite quanto de manhã Valtinho porque são assaltadas porque não tem segurança pública. A gente paga os nossos impostos para isso. Pessoal, vamos pensar nas pessoas. Em primeiro lugar, é a população. Entendeu? Em primeiro lugar, Valtinho, vem as pessoas. Cuide com carinho da sua cidade. Volta para as pessoas com um olhar de bondade. Deus, pessoal, Deus ele é justo. Entendeu? Não vamos só pensar em dinheiro, não. Dinheiro não compra tudo. Dinheiro não compra saúde. Dinheiro não compra honestidade. Caráter. A gente já está cansado disso. E eu estou aqui representando vertentes que, nesse momento, gostaria de estar tá falando isso. E não pode. Entendeu, Valtinho? Entendi. E sobre a questão da educação? Pronto, a questão da educação agora. Pessoal, a gente vê hoje na nossa cidade das vertentes, professores que hoje não têm o reconhecimento que mereciam. Eu vou falar agora na área da, da educação dos professores, em especial a você que está acompanhando agora nesse momento. Você que é professor, professora, certo? O piso salarial do Estado tem professores. Eu estudo no Gil Rodrigues, que é uma das melhores escolas em referência no estado de Pernambuco. Segundo lugar, no estado de Pernambuco. Você vê, você vê, Está em segundo lugar, não é, Valtinho? No estado, de no estado de Pernambuco, como referência. O governo do estado não dá uma assistência, Valtinho, cortaram a água dos alunos, a água pra gente beber. E é o governo do estado, tô deixando bem claro. Não é gestão de escola como o pessoal tão falando aí. Entendeu? Isso é uma vergonha. O lado dos professores era um para se ver com melhores com os melhores olhos do mundo. Sensibilizar o coração daquelas pessoas, porque o professor, ele é importante na vida da gente, dos nossos filhos, ele quem vai, ele quem vai colocar os nossos filhos para ser um cidadão lá na frente. Ele sai de manhã às vezes doente da sua casa. Às vezes ele sai é, a gente não tem nenhum transporte para trazer ele, mas ele vem com amor, aí ele tem a sua profissão. A educação, minha gente, o esporte, tá envolvido em tudo. Certo? Vamos voltar os nossos olhos para os professores. Professor, pra mim, Valtinho, e médico, é as duas profissões que seriam, entendesse se diferente, mais, né? mais organizada, mais bem-vista. Gente... Muitas vezes em casa os filhos não têm a educação que o professor dá, porque os formadores primeiros dos, dos próprios estudantes são os pais, mas muitas vezes, Valtinho, os pais não têm essa autoridade que um professor tem, entendeu? E eu vejo hoje em vertentes, na nossa cidade, crianças chegam lá, chegou uma criança para mim essa semana pedindo, Valtinho, pedindo dinheiro. Que depois nós vamos entrar em emprego aí você vai ver que as crianças hoje estão trabalhando criança não pode trabalhar o menino veio me pedir eu disse ô oh, meu filho você poderia estar tá praticando um esporte nesse momento você poderia estar tá estudando fazendo uma aula de violão ou o que for e você está pedindo ele simplesmente olhou para mim e disse eu estou pedindo porque meu pai está desempregado eu tenho irmãos e muitas vezes a gente não tem nem o que comer o oh, Valtinho, isso aí, Valtinho. A gente vivendo uma sociedade que a gente está vivendo hoje, uma criança que tem que ser criança, que tem que ter educação, tá trabalhando. Por quê, Valtinho? Falta emprego. E a criança tá ali vendo a situação dos pais e da mãe, não tem condição, vai pedir, Valtinho. É complicado. É complicado. Eu olhei para ele e vontade de chorar. Entendeu? Porque eu tenho, eu tenho um filho também. Eu tenho um filho também. E você imagina na nossa cidade um espaço para as crianças brincar. Um espaço para as crianças poder praticar um esporte. Não tem condição. Deixa eu continuar aqui as perguntas. Como você planeja utilizar suas habilidades como cabeleireiro para se conectar e entender melhor as necessidades da comunidade? Pronto, isso no dia a dia, Valtinho, eu já venho escutando, certo? Muita gente passa por mim, fala comigo, outras pessoas são meus clientes. Enfim, no meu salão passa muita gente, eu tenho contato com muitas pessoas, certo? E é as mesmas coisas. É as mesmas conversas. Já estamos cansados, já estamos saturados do governo que está. E não sou eu não, Wellington, que estou falando isso não, é a população. Sai aí, Valtinho. Eu, eu desafio você a sair de casa em casa perguntando, certo? E as pessoas não estão com medo mais não de falar. As pessoas não estão mais com medo de falar, porque já estão de saco cheio. desculpe a palavra, porque o pessoal não aguenta mais não certo as pessoas não aguentam mais e o que, que eu posso fazer apenas valtinho falar que existem pessoas boas ainda pessoal pessoas íntegras na política não desacredite não das pessoas porque eu sei que tem muito político corrupto mas tem muito político bom ainda que quer trabalhar pelo povo e eu não tenho medo de falar não isso não entendeu eu como cabeleireiro, como barbeiro, posso muito bem sim usar isso para o bem. Como eu digo, eu já formei pessoas, certo? E eu também dou curso também, pago e também ajudo também as pessoas que não têm condição, Valtinho. Porque não tem emprego, a nossa cidade não tem renda. São os próprios empresários da cidade que vai investir. Quem é o empresário de fora que vai querer investir em Vertentes? que como a gente falou, não tem praticamente nada. É uma coisa que você como se tivesse numa bolha. Você não tem como empreender, não tem como empreender. Eu sou empreendedor também, mas hoje na cidade das Vertentes, graças a Deus, vocês que são os empresários de dentro de Vertentes, o jeans, né? Que o jeans deu assim uma liberdade a mais para as pessoas. Antigamente ninguém tinha condição de ter nada na vida, não. O cabra não tinha nem uma TV dentro de casa, nem uma geladeira. Mas graças a Deus, através dos trabalhos que foram. Agora, imagina, Valtinho. Imagina aí você ter a oportunidade de a nossa cidade ter uma indústria, uma fábrica que gere pelo menos 500 empregos. Eu não digo nem 500 empregos, 300 empregos. Para as famílias. Os empresários iam olhar com bons olhos. Mas, meu amigo, você vai querer investir, seja sincero, na cidade das vertentes, se você fosse um empresário de fora? Em que? Complicado. Cultura é zero. Eu tiro um exemplo da nossa, da nossa cidade próxima aqui, que é Taquaritinga do Norte. Tem Circuito do Frio, num ano, que chama muitas pessoas. O comércio em si cresce, não é? Tem aquele MotoFest. Taquaritinga, com todo respeito. Com todo respeito. Mas vertentes precisa disso cultura esporte educação não é só para ter nome em uma bandeira ou no, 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 no onde for tem que mostrar tem que ter certo tem que praticar através de você praticando com certeza com certeza as pessoas vão acordar estão acordando para isso então empresários não vão investir não são os próprios empresários da cidade e graças a Deus que ainda rendam Ainda gera renda ainda para as pessoas. Porque senão as pessoas têm que sair daqui para Toritama. Eu conheço pessoas que trabalham em Toritama. Saem daqui de manhã logo cedo porque não tem serviço. Para sair para outra cidade. Pessoas que querem receber, pessoas que querem depositar um dinheiro tem que ir para Toritama. Toritama hoje é uma referência. Em cidade. Certo? Mas vertentes também pode ser uma potência dessa. Pode ser referência. Eu acredito... Eu acredito, Vertentenses, que vocês estão aí assistindo a gente agora nesse momento. E vocês anseiam também por essa por essa vontade no seu coração. E há esperança no coração da gente. A gente sabe disso. A gente já passou 30 minutos aqui mais 30 minutos. Vamos jogar agora o comercial já já a gente volta com o podcast. Grupo Pereira. Grupo Pereira trabalha no ramo da confecção. Isso mesmo. Grupo Pereira tem lavanderia, Grupo Pereira tem loja de tecido e também trabalha com fabricação de roupa jeans. Então, qualquer dúvida, segue aqui, o Instagram está aqui embaixo. Olha. Há 40 anos, tudo que faço tento apresentar o meu melhor: o melhor show, a melhor música, a melhor experiência. Hoje, apresento o que é, na minha opinião, o melhor site de jogos do mundo: o Aposta Ganha. Melhor porque aqui você pode jogar online a partir de um real, encerrar o seu jogo quando estiver ganhando, sacar seu prêmio na hora via Pix. Aposta ganha, nesta eu assino embaixo. Ferreira é distribuidor, onde você vai encontrar água e gás para a sua casa. Somos distribuidor direto da água lustral, também da água Bom Jesus e da Água Turmalina. E também temos parceria com a Ultra Gás e a Brasil Gás para o melhor preço de gás da cidade. Lembrando que somos a entrega mais rápida da cidade, então vem você também para a Ferreira Distribuidora. E se eu te desse mil reais? Aqui na Pernambuco, o associado concorre a mil reais todo mês pela promoção Associado Premiado. Para concorrer, basta estar com seu pagamento em dias. E tem mais, nosso clube de descontos e vantagens cresceu. Associado PPV tem instalação e um mês de internet grátis na rede.com. Faça parte da associação que mais cresce em todo o estado. Pernambuco Proteção Veicular. A Delta Elétrica Vertentes situa-se aqui na rua que dá acesso à Rua São José, em frente à Leotex. E temos também a loja matriz em frente de em frente ao Hospital Municipal. Aqui você vai encontrar tudo o que você precisa para a sua construção. Tudo que você precisa em um só lugar. Dividimos os cartões até 10 vezes sem juros. Pisa o teto com o melhor preço para você. Venha você também conhecer as nossas lojas. Pafo, plano de assistência familiar. PAF, o plano da sua família, venceu do nosso associado. Hoje estamos com uma parceria com a clínica Espaço Vida, que temos até 50% de descontos em consultas médicas, em exames laboratoriais, em ultrassom, em dentista e muito mais. Você quer cuidar da sua família? Então venceu um do nosso associado. PAF, plano de assistência familiar. Como é que você se sente ao estar dirigindo seu veículo sem habilitação e se deparar com a fiscalização de trânsito? Você fica com medo, não é? Aqui na Escola Vertentes você vai conquistar sua primeira habilitação e também dos serviços de renovação. Aqui temos salas climatizadas e professores qualificados para as aulas de moto e também de carro. Aqui na Escola Vertentes facilitamos a forma de pagamento para você, seja no cartão ou no crediário. Corre para o Escola se você também? Então, galerinha, vem conhecer comigo o pôr do sol mais lindo da sua vida aqui no Mirante, pôr da Serra. Vamos nessa? Vamos ter show ao vivo todo final de semana. Vamos ter chopanas, parque para suas crianças se divertir, lanchonete, lojas e conveniências e banheiros e muito mais. Então, vem conhecer o pôr do sol mais lindo da tua vida. Podcast voltinho de volta, galerinha. Hoje o Hashtag 070. Estamos conhecendo um pouquinho da história aqui, dos projetos do empresário e pré-candidato a vereador, o Elton Cabeleireiro. Né, Elton? É isso aí, Rodrigo. Vamos continuar algumas perguntas aqui. Vamos lá. Como você pretende lidar com eventuais conflitos e interesse, interesse entre sua profissão como cabeleireiro e suas responsabilidades como vereador? Assim, primeiramente, como cabeleireiro, vamos lá, né? Eu não tenho assim como entrar em conflito com ninguém porque eu sou uma pessoa de todos. Eu sou um cara que você não, não tem como ter raiva de mim. Eu sou um cara transparente e eu sou um, uma pessoa só. Eu não sei ser duas pessoas falsas. Que é aquela pessoa que fala na sua frente, uma coisa por trás fala outra. Entendi. A gente tem que ser transparente. E eu não, assim, eu não me vejo em, em ter conflito, não. Tanto na minha profissional como cabeleireiro, como político. Quais são as suas ideias para promover o desenvolvimento econômico local e criar mais oportunidades de emprego em vertentes? Pronto, foi como a gente falou já antes, né? É. Uma oportunidade de emprego. O que é? São fábricas, são empresas que querem vir investir na cidade das vertentes, certo? Mas para isso tem que ter uma infraestrutura, Valtinho. Tem que ter um poder aquisitivo. Do que a gente sabe que vertentes hoje é como a gente diz são os próprios empresários da cidade que investem na cidade ninguém quer vir de fora investir em uma cidade porque não tem um banco mas o Elio só fala em banco mas meu amigo não tem banco mas já falta muita coisa não é e por aí vai né e por aí vai mas assim eu vejo é, no meu no meu pensar e no pensar das pessoas que eu sei que pensam da mesma forma Valtinho é, a gente saber que emprego se gera a renda. Então as pessoas muitas vezes têm que ter o um entendimento que tem que ter é, uma conjunção, uma união, para que possa trazer coisas para vertentes. Então, é, um grupo que seja um grupo forte e unido, com certeza eles vão pensar no povo. Primeiro é o povo, Valtinho. Depois, o político. Mas hoje é muito diferente, Valtinho. É diferente. Porque os políticos é, brigam entre si, brigam com os outros, e o povo fica em último e último lugar. Pode ver. É difícil as pessoas hoje ser prioridade. Então a gente tem que botar a prioridade nas pessoas e gerar emprego. Então gerar emprego não é uma coisa do outro mundo, não. E tem pessoas aqui dentro de vertentes que são capacitadas, estudam, fazem uma faculdade, mas vão para fora porque aqui não tem serviço. Porque não tem. Então a gente fica a mercê de outras coisas, entendeu? Como você pretende envolver os jovens da cidade nas decisões políticas e incentivá-los a participar ativamente da construção do futuro de Vértice? É, então, hoje você sabe que a gente tem uma ferramenta muito poderosa na nossa mão que é um telefone, um celular. Todos os jovens hoje já sabem o que é um certo e o que é um errado e eles ficam comentando com a gente a vontade que eles têm também de entrar assim diretamente numa área profissional hoje não é aqueles jovens que ficam mais é, assim que não sabe não um, um, um jovem hoje um pré-adolescente 14 16 anos ele já sabe o que ele quer muitos já sabem então eles a gente é preciso que a gente faça com que dê um incentivo para eles Incentivando eles na área, seja do esporte, da educação, entendeu? Dando um suporte para que eles tenham a vontade de crescer e crescendo automaticamente a cidade também vai se beneficiar com isso. São pessoas que podem abrir um escritório para trabalhar, outro um odontologista que ele pode abrir a sua clínica. E assim vai e a nossa cidade vai crescendo. Mas é preciso que a gente incentive eles. Que hoje, muitas vezes, os jovens não estão não mais com incentivo. Como é que você vai incentivar um jovem que você nem procura saber? Vamos reunir os jovens, vamos fazer uma reunião e escutar o que eles querem, o que eles pensam. Não ditar para eles uma coisa, é assim, é assim, você vai ter que ir por aqui e por aqui. Não, vamos escutar. A gente ouvindo o que eles pensam, a gente com certeza vai entrar no mundo deles. Porque a gente já foi jovem também. Então, hoje os jovens pensam sim em trabalhar, em ter a sua renda, certo? E ajudar em casa. Mas para isso é preciso uma união e ouvir, ouvir o jovem, que coisas que não estão fazendo. Como você planeja garantir a transparência e a prestação de contas em sua gestão, caso seja eleito vereador? Pronto, é, vamos lá. Você que é uma pessoa honesta, você que está nos vendo, ser transparente, prestar conta. Eu aqui estou com o Jordim, que é advogado e tá me assessorando também me dando suporte, e você vê, quem vai com a verdade, você conhece uma pessoa que vai com a verdade, então eu sou transparente, esconder o quê? Eu não tenho o que esconder, a minha vida é um livro aberto, e eu digo a vocês, Valtinho disse, se você chegar lá, eu vou dizer a você, Valtinho, eu vou chegar lá, porque Deus quer, e Ele vai mostrar para você, e para todos os vertentenses, que ainda existe esperança em políticos bons, Pode anotar o que eu estou dizendo a você, sem medo de errar. Deus está na frente. E quando Deus está na frente, a verdade está aqui. É preciso a gente pensar antes da gente falar, certo? Analisar. E se Deus quiser e o povo de Vertentes apoiar, a gente chega, Valtinho, porque a gente vai mudar essa política velha e saturada que está aí. Qual é a sua visão para o futuro de Vertentes e como você pretende contribuir para torná-la? O futuro que eu vejo, Vertentes, hoje é um futuro que meus filhos possam sair na rua e dizer: Pai, eu vou aqui brincar com meus colegas e eu ter a certeza de que meu filho vai e vai voltar. Ter uma segurança, coisa que a gente não tem. Certo? A gente está aí, amigos da gente tiveram suas casas saqueadas meu dia em ponto. Moto roubada, carro roubado, pessoas sendo assaltadas no meio da rua. Isso é à noite, não. É de dia. Eu penso em um futuro para Vertentes. Que os meus filhos cresçam e fiquem aqui em Vertentes, trabalhem aqui em Vertentes, porque Vertentes vai gerar renda para que eles possam trabalhar. É isso que eu penso e é isso que eu sonho. E é isso que todos os vertentenses têm a certeza no seu coração, é a esperança. Quando você olha no olho de uma pessoa, ele ainda tem aquela esperança e anseia por uma Vertentes melhor. E vai mudar a Vertentes, vai mudar. A hora chegou, a hora é essa. É a primeira vez que você se interessa pela política do município. No caso é agora, não é? Que eu sou pré-candidato a, a vereador. Mas já militou, antes já militou por alguém. Assim, eu não militei não, Valtinho, porque assim, eu agora nesse momento eu vi a necessidade de representar o povo. Porque Valtinho, não cabe a mim nesse momento também não posso falar. Mas a gente já está por aqui, os cidadãos da retentência já estão por aqui e todo mundo sabe disso e há uma necessidade. Por isso foi o meu despertar. Deus tocou no meu coração e eu me lancei como pré-candidato. E eu digo a você, Valtinho, eu não me arrependo não, porque estou com um grupo forte, com um grupo de pessoas honestas, trabalhadoras e que todo mundo conhece, certo? Ninguém força nada. Nada forçado presta. Estamos ali, estamos aqui, vertentes de livre e espontânea vontade. Estou com um grupo. Nosso grupo é forte, certo? Sabemos a necessidade de vários lugares Valtinho por aí, em, em sítios que estão esquecidos dentro de vertente pela gestão. Esquecidos. Mas a gente sabe, da importância de cada uma das pessoas, não só da nossa cidade, mas nos distritos, em todo, porque somos seres humanos e diante de Deus somos todos iguais. É, o que levou você a apoiar a candidata, -candidata a prefeita Salomé? Então, o que me levou a me filiar ao partido e a apoiar a pré-candidata Salomé foi a sua honestidade. Foi o seu caráter, a sua transparência. Como mãe, como profissional, como pessoa. Certo? A gente só quer pessoas do lado da gente que sejam pessoas boas. Pessoas íntegras, verdadeiras. Eu não quero gente do meu lado que. Não, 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 não tenha caráter. Porque a gente tem caráter. É o que a gente mantém é a palavra. O homem que não tem palavra, ele não é um homem. E não posso nem falar um menino. Não é um menino. Você tem que ter palavra. A palavra tem um poder. Então, mantenha o seu poder, mantenha a sua palavra. Deus ele é justo. E Deus vai mostrar que a gente vai chegar lá. Em nome de Jesus. Como você avalia o atual gestor do seu grupo político? Isso aí eu deixo para outro capítulo. Mas assim, tem muita coisa que a gente pode é, falar em cima disso, né? Mas assim, vou deixar para vocês, pessoal, esse ponto de interrogação que aqui não me cabe. Certo? A parte do executivo. A gente, mais pra frente um pouco, vamos falar. Porque o tempo ainda não nos dá a oportunidade de falar. Mas você que está aí, você sabe do que eu estou falando. Entendeu, Vertentense? Eu sou patriota. Atrás de mim está a bandeira do Brasil. Amo minha pátria. Amo minha cidade. E vou lutar e o seu estado também? com todas as forças. O estado de Pernambuco, que está aqui tão grande. O estado de Pernambuco. É um Estado limpo. A gente tem uma junção muito forte. O nosso Brasil, com a nossa bandeira de vertentes, e o nosso Estado de Pernambuco, é forte. E as pessoas são fortes. Vocês escutem o que eu estou falando. Não mexa com o povo. Porque o povo, quando se junta, tem força. Muita. Certo? O que você deseja para o futuro de vertentes? O que eu desejo para o futuro de vertentes é uma vertente melhor. É uma vertente que a gente veja a transparência que a gente veja uma vertente uma potência tantas cidades por aí vizinhas da gente que tem um, um vamos dizer assim uma beleza tão grande e uma honestidade e uma transparência que a gente vê assim e a nossa cidade pode também a nossa cidade tem capacidade de ser uma potência certo a gente tem capacidade de crescer vertentes você tem o um poder na sua mão Certo, Vertentes? Você tem um poder na sua mão e a gente vai mudar. Tá chegando o tempo certo e o tempo chegou. É, você tem um projeto da ação social que envolva a questão dos animais de rua? Valtinho, no momento Se a gente, eleito? a gente, no momento a gente não pode falar em projeto ainda. Mas assim, eu tenho um, um carinho muito grande. Pelos animais. Até hoje um amigo meu me falou. Aqui do gravatazinho. Ele falou comigo sobre isso. Aqui eles soltam tantos animais. Cachorro, gato, são todos soltos. Até na p 90 já aconteceu muito acidente por conta disso. Aí, só o é Não teria um local pra gente colocar esses animais? Aí eu fico perguntando a vocês. Tem. Mas tem que querer fazer. Entendeu, Valtinho? Tem que querer fazer. Pessoal, projetos tem. Só que no momento a gente não pode falar. Mas tem muita coisa boa, Valtinho Por vir, certo? eu digo a você, meu amigo A gente está vendo A libertação de vertentes Vertentes Vai se libertar Entendeu? Somos patriota, eu digo a você A gente tem aqui, ó A bandeira do Brasil Temos as cores da esperança, certo? Temos as cores da justiça Olha, vamos lá É... Terminou a perguntas. pergunta. Agora eu vou para uma pergunta que tem aqui no chat. Que é assim: Eric Daniel Valtinho. Pergunta a ele o que fez ele escolher Salomé nessa caminhada? Pronto, eu falei aqui agora há pouco, né? Aí eu posso já falei. Vou responder diretamente a ele. É, vou responder diretamente para você, Daniel, né? É, Eric Daniel. É, Daniel, é, muito obrigado pela sua pergunta. Uma boa noite para você. Deus abençoe você e sua família. Daniel, o que me motivou a, a, a escolher, né? Vamos ser bem sinceros. Salomé é uma pessoa conhecida. Onde você chegar, quem é Salomé? Todo mundo vai lhe falar. É uma pessoa honesta, é uma mulher de bem, é uma super profissional, transparente, todo mundo conhece ela. E eu estou com ela porque eu acredito nela. Eu acredito no propósito dela. É, já terminou aqui, eu vou mandar um, uns abraços para o pessoal que está aqui no chat. Júnior Cavalcante, mandar um abraço para o Júnior, Manuel Leal, Flavinha, Flávia Figueiroa, Izone, Ingrid Tavares, Gabriel Soares, Mariana Soares, Antônio Soares, Arnaldo Filho, Rinha Cavalcante, Davi Ramos, Eric Daniel. Zenaído e Adeilda Maria. Quem terminou alguma pergunta, fica à vontade. Eu também quero mandar uns alôs, uns abraços aqui, pessoal, pode rapidamente. Ficar a pode ficar à vontade, isso pode ser assim. Pessoal, quero mandar um alô é, para vocês que estão aí acompanhando nossa live, nosso podcast. Vou mandar um alô especial pra Serra da Cachoeira. Riacho Direito, tem pessoas aqui vendo agora nosso podcast. Mano. Pessoal da Chã Junco, do Junco, Serra Seca, do Gravatazinho e vários locais, pessoal. Se eu esqueci algum, me desculpe, me perdoe. Da nossa cidade, das Vertentes. Um especial aí, um alô especial para o nosso amigo aqui, Jordim, advogado, né? Meu advogado, minha potência. E sua namorada Eduarda, que está aí né, nos acompanhando, né? Um abraço para você também, Heron Esportes, Copa Riacho Direito, né, que a gente teve lá no sábado, a gente viu o carinho das pessoas para conosco, a alegria das pessoas, aquela esperança, também Eduardo da Pizzaria, os amigos do Gravatazinho, nosso amigo em especial e todos, né, meu amigo Daniel, meu amigo Micael, toda a sua família, Deus abençoe vocês, família de Biel, que é muito meu amigo também, e meu amigo Vandes de Riacho Direito, e desculpe se eu for falar aqui, Vamos passar a noite toda, mas assim, especial. Deus abençoe todos vocês. Estamos juntos. Eu queria somente falar aqui uma palavra, se você me permitir, eu, mas pode. Pode falar. Eu acho que você está esquecendo só de uma pessoa: sua esposa e seus filhos. É, mas aí eu ia falar, né? <laughs> eu ia falar é, dentro eu... daqui agora. Mas eu, eu já vou falar. Eu ia falar aqui, mas eu já vou falar. Mandar um, um abraço especial para minha esposa e meus filhos, né? Que estão aí, que é a minha base. É. Certo? A família é a eles base. Estão é, me apoiando. Minha família me apoia. Porque é sua base, né? A família. É. Como... A, a minha não apoia, não, por isso que Co... eu sou. Co... <laughs> Como eu acredito que todos os vertentenses estão nos apoiando nesse momento. Nosso grupo, eles estão assim. Eu vejo um, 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 um povo mais assim, com esperança. certo Porque a esperança chegou, eu a motivação. Eu percebi aqui chegou. que no chat tinha no mínimo cinco ou seis dos pré-candidatos do mesmo grupo. Todo no caso. Exatamente. A gente somos uma união. Um abraço especial, como eu falei aqui, para todos os pré-candidatos que irão passar por aqui, entendeu? Deus abençoe cada um de nós. Força. E o que eu vou ler aqui é para vocês e para todos os vertentenses. fica à vontade. A palavra de Deus, pessoal, ela é bem-vinda em todos os lugares. Não me importa se você é evangélico, se você é católico, se você tem a dominação que você tiver. Mas é uma palavra. E vejam só, a gente tem que pensar antes de falar. E está em Eclesiástico 27. Sacudindo a peneira ficam os restos, e quando a pessoa discute, aparece seus defeitos. O forno prova os vasos do oleiro, e a, e a prova do homem está no seu raciocínio. O fruto da árvore mostra como ela foi cultivada, e a palavra revela o íntimo do homem. Nunca elogie um homem antes de falar com ele o que fale, antes de um homem falar. Porque o falar prova quem são as pessoas. Então, o que, que é isso? Por que eu trouxe isso aqui, pessoal? Porque muita gente já chegou para mim pessoalmente, mandando mensagens. Não façam isso não. Não façam fake não. Não tentem é contra a minha dignidade não. Que não vocês não vão encontrar nada não. Eu sou uma pessoa íntegra não venham me atacar não. Eu digo a você de todo coração, eu não passo para outro lado não. Estou com Salomé e com nossos pré-candidato. Eu digo a, a você, Valtinho, diante de vocês e diante de Deus, eu não me corrompo porque eu faço o dinheiro, mas o dinheiro não me faz, certo? O dinheiro pode comprar quase todas as coisas, mas não compra o caráter de ninguém não. Então, se eu estou aqui no seu podcast hoje é porque eu acredito em você, você é um cara nota 10. Emmanuel é Manuel tá ali também, é uma pessoa que Todo mundo conhece. E você vê aqui na palavra. Nunca fale de um homem antes de falar com ele. Então não apontem não. E quem está falando com você é o seu amigo Wellington Cabeleireiro. E você hoje, a partir de hoje, você vai me conhecer como um pré-candidato a vereador. Tenha certeza, vertentes. A ah, estamos chegando aí. <coughs> Para libertar vertentes. Deus abençoe. É, eu entro, desde já eu quero agradecer. Eu que agradeço, Valtinho, por esse espaço. É, você tá aqui hoje, ter aceitado também o convite. Teve gente que já teve convite, mas não aceitou ainda não. Quer dizer a você que essa lembrancinha aqui, ó, lá do nosso amigo Renier, faz a lembrancinha que é um troféuzinho. Muito obrigado, Ranier. Você é um, é um cara nota 10 e super profissional. Conheço o seu trabalho já. Por Deus é, abençoe. Vou postar lá quando você for. Sim, postar, sim, sim. Tem o Instagram sim. Disso. Episódio 70, né, é isso, É, isso aí vai ficar gravado pro resto. Isso, exatamente, exatamente. Essa caneca também que você tá te mandando aqui é um brinco que você muito vai Muito obrigado, levar muito obrigado. Tô ganhando as coisas, tá vendo, pessoal? É, tá vendo? <laughs> Mas é assim mesmo. Hoje foi um, um pouco pra gente conhecer um pouco da sua isso, história. Um exatamente. Pouco do, do dos projetos que vem e por os aí. outros que, que receberam um convite não deixe de vir não porque isso aqui é muito bom para as pessoas conhecer um pouco da sua do seu trabalho conhecer do seu, dos seus objetivos porque eu digo a você de coração pessoal a gente vamos trabalhar junto não é pro bem próprio de ninguém não é porque o Hélio está aqui para ele ter um bem próprio não é para a gente ter uma junção e uma união para todo mundo trabalhar junto a gente trabalhando junto a gente tem um poder de mudar tudo e mudar o bem, que a gente sabe as coisas que vêm acontecendo. Muito obrigado, Valtinho, pela oportunidade. Que Deus abençoe você, sua família. Amém, amém, amém. Estamos juntos. Eu te protejo nesse caminho, está apenas começando. Muito obrigado. Eu e agradeço. Manoel, bota na minha câmera aí, por favor. E aí, galerinha, a gente tá ficando por aqui. Podcast do Valtinho. Hashtag 070. Semana que vem, 8 horas, estaremos ao vivo novamente, trazendo um pré-candidato a vereador. Também patriota, lá de Frei Miguelinho. Nosso amigo Fabiano, oposicionista. É, vai ser pressão, vou terça-feira. <laughs> e semana, creio eu, que na próxima semana mais uma vereadora de ver, candida, pré-candidata. A vereadora, no caso, né? É, Natália Miranda, tudo indica. Só vem a oposição, parece, esses <laughs> dia que vem. Mas no final do mês tem aí também da situação, pré-candidatos. Então, desde já, quero agradecer aqui. Boa noite a todos que acompanharam. E também agradecer de coração a todos os patrocinadores. Que eles, é, o Eto, feito você ver mesmo que tem Salomé como patrocinadora. Nosso amigo Zito Barros, o Igor Miranda. Eles que sustentam né, esse podcast até hoje. Porque através dos patrocínios é que a gente tem condição de estar tá fazendo toda terça-feira podcast para vocês. Independente de ser ao vivo ou cobertura de evento. Então desde já boa noite. Muito obrigado e acompanhe esse final de semana o Instagram do Valtinho que eu vou estar no primeiro reality show A Casa lá em Buqueirão Edição 1. Então eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Vai ter coisa de votação e vai ser vocês internautas que vai votar. E o gordinho quer trazer prêmio para vertente. Nem que seja pelo peso, o mais pesado. <laughs> boa noite, galerinha, até semana que vem. Valeu. Oh, Deus.